Oi pessoal, bem-vindos ao canal. No vídeo de hoje a gente vai estar turistando junto. Vou levar vocês para ver o que tem dentro daquela pirâmide e ver os patos famosos daqui de Memphis. Trolley lá. Você tá na rua do trolley. Ai! A pirâmide lá, ó, do outro lado. Do outro lado, you gotta turn. Credo. Viu? Estressado! Ai, não é. A pirâmide tá perdida lá, ó. Nossa, que legal. A gente tá muito curioso pra saber como que é dentro desse lugar, porque a gente nunca viu a loja da Brass Pro desse jeito, gente. Uma pirâmide, que loucura. Vou levar a câmera aqui, ó, pra tirar foto. Que da hora! Eu tava bem curiosa pra saber como que era o teto, e era um teto bem normal aqui na frente, mas depois fica da hora. E outra coisa, pessoal, para quem não sabe o que é a loja da Brass Pro, é uma loja de caça, pesca e acampamento. Então vai ter muito dessas coisas para caça, vai ter arma, faca. Gente, olha isso! Como assim? Que é isso? Parece um jungle, né, amor? Uau! Uau, olha isso! Acho que é um elevador que dá para ir lá em cima. Que demais! Olha essas árvores aqui! Tô impressionada com essa loja, gente. Gente, olha isso! Olha esse aquário aqui dentro! Ai, que lindo! Gente, que loja imensa! Olha o teto como que é! E é loja, tudo aqui, ó. Tudo aqui dentro. Muita coisa. Muita coisa legal. Bichos. Que da hora essa loja, gente. Nunca vi numa loja desse tamanho. Olha o tamanho disso. É muito grande. Parece que eu tô dentro de um filme. Sério? Olha só como é lindo. Impressionada. Olha, tem peixe aqui, ó. Quanto peixe. Olha aí os peixão. Você tá passeando assim, ó, vendo as roupas do nada, uma árvore de gigantesca assim, ó, mas não é de verdade. Olha isso, que lindo. Eu tô impressionada, sério, gente, é muito lindo. Olha as cabaninhas lá em cima. Tudo é muito legal. General Store. Excuse me. Tem peixe pra todo lado, ó. Os peixão. Olha, as pessoas estão subindo lá em cima. Gente, muito legal essa loja. Muito legal. Eu amei. A gente vai ir lá em cima. $10 de produto pra criança. Paga 5. E depois paga 10. Depois das 4 da tarde. Acabou de me dar o troco. Achei caro, viu, gente? Ai. Gente, a gente vai ver. Olha, tem um restaurante aqui em cima. Que demais. Olha, tem um aquário ali, ó. Que lindo. Uau. Vamos lá fora.
A gente vai ver Mênfis daqui de cima, da torre da pirâmide. Gente, olha que o chão é de vidro. O chão é totalmente de vidro, a pirâmide, ó. Misericórdia. Ai, que pavor. Gente que escreveu aqui, ó, na pirâmide. Que da hora. Aqui é do outro lado. Tem bastante gente aqui tirando foto, olhando a vista. Tá bem quente, mas muito, valeu muito a pena. Eu tava reclamando de ser 10 dólares. Mas valeu muito a pena. Quando passa pelo restaurante, tem um outro lado aqui que dá pra ver, ó. Acho que todos os lados dá pra ir. Vamos ir desse lado agora. Gente, me dá pavor andar nesses... Ai, minha nossa. No vidro, dá pavor. Mas tudo bem, é seguro. Eu acredito que sim. Desse lado tem mais pontes, ó. O rio é imenso. Medo de derrubar o celular, ó. A pirâmide aí, ó. Que vista linda, gente. Que vista linda. Imagine vir jantar aqui à noite, que legal. Eles têm jacaré, gente. Olha só. Jacarezão. Tem um grandão ali na água. Tô vendo a sombra dele. Aqui, ó. Olha lá, ó. Já já ele vai sair pra fora. Olha lá, lá. Tá respirando. Nossa, que louco. Dá medo, gente, porque a loja é um pouco escura. Dá medo de estar andando aqui e do nada aparecer um bicho na sua frente. Porque tem jacaré, ó. Daí aqui, olha, eles têm um jacarezinho de pelúcia. Ai, que medo. Nossa, é bem realístico ele, né, na verdade? Quer? Não? Não, obrigada. Eu pergunto se eu quero. Não, eles vendem de tudo nessa loja, gente. De tudo. Isso é um hotel. É um hotel? Não. O Brian falou que aqui é hotel também, gente. Todas essas casinhas, ó. Todas as casinhas. Umas cabaninhas, né? Muito legal. É um hotel. Tem bastante patinha aqui, ó. Peixão, o Brian tá mostrando o peixão. Muito grandão. Foi lá embaixo da onde elas estão ali. Mas olha a quantidade de peixe. Os patinhos estão se divertindo aqui. Quá, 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 quá. Que loja linda, né, amor? Você gostou? Gostei. Gostei. Olha lá, o peixão tá voltando. Ele é brilhante, né? Eles podem. É, eles podem sair andar mesmo, verdade. Que bonitinho. Tem muito chaveiro. Olha, chaveirinhos com os nomes, olha que belezinha. Pulseirinhas com nome. Cadê o peixão? O Brian já foi ver o peixão. Lá, o Brian, lá. Ele tá aqui? Oh, ele tá aqui, ele é imenso, gente. Olha o tamanho desse peixe, parece um dinossauro. Que lindo! Olha outro aqui, ó. Olha isso. Parece que a gente tá naquele filme do Avatar, sabe? Ó, o jeitinho das casinhas. Que são hotel, que louco. Eles vendem os barcos, gente, ó. As lanchas. Cento... Nem sei, na verdade, acho que é isso aqui, ó. 20 mil. Ó, que bonitinho. Outro aqui. Muito legal. Essa aqui, gente, é uma maquininha de fazer lembrancinha, ó. Você coloca... Aqui, o vento fazendo. Uma
marca lá, ó, eu quero a pirâmide. Tem aqui as escolhas, ó, que você pode fazer. O peixe, o urso, o jacaré e a pirâmide. Daí coloca as moedinhas ali. Roda, roda. Pesado, né? Falou. Olha lá, saiu. Pirâmide! Ah, que linda! Olha aí, gente. A pirâmidezinha. Eu tenho um livrinho lá em casa que eu coleciono as coisas dos lugares que a gente vai. Né, amor? Daí tem bastante. E olha, eu amei subir lá em cima. Que legal. Foi uma experiência, super experiência, né? Falou que é aqui, ó, que acontece a marchinha dos patinhos. Vamos ver se é mesmo. Onde será que vai? Ai, já começou, já começou, já começou. Ai, tá cheio de gente. Vocês devem, assim como eu, estar se perguntando por que que esses patos são famosos. Em 1930, Frank Schrute, o gerente do hotel, ele foi numa viagem de caça. E na volta da viagem, ele decidiu soltar os patinhos na fonte do hotel. E à noite, ele levava os patinhos para cima do hotel, no terraço. E isso se tornou o hábito do hotel, então eles fazem isso todos os dias, às 11 da manhã. Stands for Classic Peabody Comedy, carved from one piece of Italian Aberdeen marble. Ladies and gentlemen, the march of the world famous Peabody Ducks. Say good afternoon, say goodbye, and everybody in the elevator. Very nice. Very good. Ladies and gentlemen, thank you very much for joining us. We'll be back tomorrow morning at 11 o'clock. Have a wonderful day. Thank you very much. Good job, Ducks. Very nice. Oh, God. Então é isso, pessoal. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Eu fiz com muito carinho. Não se esqueça de se inscrever no canal, deixar o seu joinha. E eu vejo vocês no próximo. Tchau! Hey, hey, hey! Vocês acharam que não ia ter continuação? Vai ter continuação. O que que é? O que que é? O que que é? O que que eu não posso ver? Ok. Ah! Yeah!